Boemia, aqui me tens de regresso. Nelson Gonçalves, querido Nelson Gonçalves, foi o cantor que mais vendeu discos no Brasil. Até hoje acho que ninguém bateu o recorde do Nelson. Grande Nelson Gonçalves. Eu quero. Nós estamos comemorando 100 anos do nascimento do Nelson. Parece que foi ontem, né? E eu quero mandar um beijo carinhoso para minha amiga Lília Gonçalves. A Lília Gonçalves é a rainha da noite aqui em São Paulo. É dona do Birosca e de grandes casas noturnas. Hey, Lília! Parabéns para você. E vamos ouvir um pouquinho do seu querido pai cantando essa linda música? Boemia, aqui me tem de regresso e suplicante te peço a minha nova inscrição. Rever os amigos que um dia eu deixei a chorar de alegria. Me acompanha o meu violão. Boemia, sabendo que andei distante, sei que essa gente falante vai agora ironizar. Ele voltou, o boêmio voltou novamente, partiu daqui tão contente. Por que razão quer voltar? Ed Costa Show. As músicas que mais marcam seus grandes momentos. Você pode ter a música Ed Costa em seu evento. Orquestra Show, grupos musicais, bailarinos, violinos, cantores, músicos itinerantes e muito mais. Para mais informações, acesse o site www.edcosta.com.br. E-mail edcosta@edcosta.com.br. Telefone WhatsApp. Nosso WhatsApp 11, São Paulo, 96907-4656. Repetindo, 11, São Paulo, 96907-4656. Contamos com a sua ligação, estamos inteiramente à sua disposição. Beijão. Ed Costa Show, ligue.